Luiz pelo Fox vai mais para a descida. 2370. 1822, Chame Brasília, 2615. 2615, na 822. Batalha do 2, 370. O corpo tem uma proa. E trouxe para lá. 13575, um bom final de semana. Mantém-se em condições visuais, você pode visual pela capa. State presentation to the safety demonstration presented on Portuguese. Enquanto nos preparamos para a decolagem, retorne o encosto de sua poltrona para a posição vertical, mantendo sua mesa fechada e travada. Assegure-se de que seu cinto de segurança esteja afivelado. Pedimos agora sua atenção para a demonstração dos procedimentos de segurança, mesmo que seja passageiro frequente. Em caso de uma inesperada despressurização, máscara de oxigênio para uso individual cairão automaticamente. Puxe uma das máscaras para liberar o fluxo. Coloque-a sobre a nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustá-la. Respire normalmente. Auxilie crianças ou pessoas com dificuldades. 140. 140, vamos botar a aproximação. Descida até 4700. É possível, claro, antes de chegar ao alto do the average subject line, Confirme para o Limardão? Estamos também. O Limardão. Interview 90, decolagem 23, após 800 pés, curva direita. Peru, centro errado, prossegue curva esquerda, não afastado mais de 30 milímetros. Ok. 166, Malay, for Charlie, ladies and gentlemen, flight 9 to Curitiba is 50 minutes. You remind that the service is for board and that your seatbelt must be fastened ever since. In addition to corresponding signs off, this aircraft has 3 elevators on the front and 2 at the rear. One of them is for ladies only. for safety level towards their equipment with smoke detectors and furthermore forbidden tamper with them. Thank you. Pousaremos no aeroporto após o Pedro em Curitiba. Quero, por favor, colocar em curso suas poltronas na posição vertical, afivelar o cinto de segurança e fechar suas mesas. A partir deste momento, os equipamentos eletrônicos deverão ser desligados. Senhores, sejam bem-vindos a Curitiba. Permaneçam sentados com seu cinto de segurança afivelado até que a aeronave seja completamente estacionada e os avisos da torcida se apaguem. Lembre-se dos pertences trazidos a bordo. Comunicamos que o desembarque será efetuado pela porta dianteira. Informamos que não é permitido fumar nem usar telefones celulares no trajeto da aeronave à sala de desembarque. Desejando revê-los em breve nos voos da Gol, agradecemos a sua escolha. Obrigado, tenha um bom dia. Passa 4.000 agora, bom sucesso. 72412, você contato no radar, suba via São José. São José Alta 2412. 9865, suba via Bucrão no Alto, no 350. Compra no Alto 350. Livramento Sol 4800. O tanto 086 atinge e mantém o livro 090. Zero 8 meses, zero 9 0, chama o 240. Thank you.